abelha. Começando aqui mais um na moto aqui, moto aqui tá forte, hein? Mano, tudo na vida a gente começa na manhã, né, mano? Isso é Deus XJ6. Continua conseguindo. Hoje eu tô dando uma motoquinha dessa aqui, ó, benzinha, DT25. Isso aí tem umas 600cc, mano. Tem uma moto 4 cilindros, 4 giro. Essa daqui não corre, mas a bicha é boa, mano. É, mano. Um dia eu chego lá, mano. Estudo, trabalho, mano. Um dia a gente consegue o que quer, né, mano? Fé em Deus. É isso aí, mano. Fazer essa bola aqui. Mano, essa motinha é meu xodó, mano. O bicho é forte, mano. Esse vídeo por aqui, galera. Pode dar uma compra aqui. Tchau, tchau.